Homenagens pelo Brasil marcaram hoje os 50 anos da morte do presidente que mais tempo ficou no poder, Getúlio Vargas. Na cidade onde nasceu, São Borja, um novo mausoléu acolheu os restos mortais de Vargas. No Rio, a imagem dele domina o memorial inaugurado hoje. Getúlio Vargas governou o Brasil duas vezes. A primeira, de 1930 a 1945, quando foi deposto. Ele voltou eleito pelo voto popular em 1950. Ficou até 1954, quando em 24 de agosto, às 8h30 da manhã, ele se matou com um tiro no peito neste quarto, no Palácio do Catete. Getúlio chegou ao poder amparado na Revolução de 30, o movimento armado que derrubou o presidente Washington Luiz. Ele dá ao trabalhador jornada de 8 horas, descanso semanal, férias anuais remuneradas, salário mínimo. Para as mulheres, o direito de votar, mas centraliza o poder. Em 1937, fecha o Congresso, acaba com os partidos políticos e outorga uma Constituição que lhe dá poderes absolutos. É o chamado Estado Novo. Deposto no fim da Segunda Guerra Mundial, ele volta em 1950. Estabelece o monopólio estatal sobre o petróleo. Aumenta o salário mínimo em 100%. A oposição é intensa. O deputado e jornalista Carlos Lacerda sofre um atentado em agosto de 54. O segurança dele morre. Os autores eram pessoas da guarda pessoal de Vargas. A crise se instala. Na madrugada de 24 de agosto, os ministros militares dão um ultimato ao presidente. Renuncie ou será deposto. Getúlio se recolhe ao quarto e dá um tiro no coração. E no mesmo palácio em que Getúlio comandou o Brasil, foi aberta hoje uma exposição que pretende ajudar a entender o homem que foi chamado de caudilho, pai do povo, tirano, salvador, construtor do Brasil moderno. Um Getúlio capaz de, ao mesmo tempo, de atos muito cruéis e muito generosos. Eu acho que o Getúlio verdadeiro.